Fala galera, sejam bem-vindos ao meu canal, eu sou o Souza e tô aqui de volta com mais um videozinho pra vocês. E esse é o novo killer, o Death Slinger, mano, olha esse killer, meus amigos. Eu já amei a aparência dele, achei ele muito incrível. Ele é um ser humano, né, não é um humanoide nem nada, eu acredito que ele seja um ser humano. Mas um ser humano meio modificado, porque ele tem um ouro brilhando ali, né, ele não é tão humano assim não. Eu achei ele muito incrível. A habilidade dele é o seguinte, gente, ele tem uma arma que vocês estão vendo ali, uma morra, mão da pemba. E essa arma, ela atira, só que ela não atira o tiro. Ela atira uma corrente que puxa o survival até ele, tá ligado? Mas tipo, se ele atirar no survival atrás de uma caixa, por exemplo, o cara tá atrás de uma caixa, aí o cara vai poder se fugir dessa corrente dele atrás da caixa, tá ligado? Tipo, o survival vai conseguir fugir dessa corrente dele. Mas caso o survival não consiga fugir da corrente, ele não consegue não ser puxado, ele vai puxado e toma um hitzão. Então, mano, esse killer tá incrível, ele tem 4.4 de velocidade, tá bom? Ele não é o killer rápido, ele é mais lento do que o normal, porque o normal é 4.6, ele tem a velocidade da Huntress, da Hag, da Spirit, tá ligado? Mas é porque a habilidade dele faz com que ele tenha que ser um pouco mais lento, senão ele seria muito, muito forte, tá ligado? E quem sofre, que tem muita coisa pra falar, é que quem sofre desse tiro dele entra no Deep Wound, tá ligado? Aquele poder do Legion, quando você bate com o poder do Legion, o cara fica tendo que se remendar, então... É basicamente isso também, se eu der um tiro no cara, ele vai ficar machucado e ainda vai ter que se remendar. Ele é um Legion melhorado, entre aspas, né? Não tem nada a ver com Legion, mas essa questão do Deep Wound, né, do cara ter que se remendar é bem semelhante. Enfim, acho que expliquei tudo, desculpa se eu esqueci de algo. Nos próximos vídeos, caso eu tenha esquecido de alguma coisa, eu vou falar pra vocês, vou explicar direitinho, mas eu acredito que seja mais ou menos isso. Eu joguei uma gameplayzinha com ele, tá bom? Essa partida vai ter só esse vídeo vai ter só uma partida. Porque, mano, demora demais pra achar a sala. Demorou, sei lá, uns 20 minutos pra achar uma sala aqui. Então, não acho que compensa fazer duas partidas, senão não ia nem conseguir postar esse vídeo hoje, fechou? Mas, mano, eu não sabia nada sobre esse killer quando eu joguei, tá bom? Não sabia nada. Acabei de jogar e eu comecei a tentar entender depois, no meio da gameplay que eu fui entendendo e tal. Mas, vocês vão ver que eu fiquei muito perplexo, eu fiquei muito feliz com esse novo killer, de verdade, mano. Dessa vez eu acabei dando o azar de não pegar o Mori quando eu tava upando ele, porque eu tinha um blood point sobrando, eu upei ele, né, até pra poder pegar os perks. Mas acabou que não veio nenhuma vez o Mori, então eu vou mostrar pra vocês agora o memento Mori dele, tá bom? Que foi numa private com um amigo meu, o Azar, então... E aí ele me ajudou a mostrar o Mori pra vocês e espero que vocês gostem aí. Eu vou ver minha reaçãozinha agora de impressão mesmo, primeira impressão, porque eu nunca tinha visto o Mori dele, mano. Bora lá. Meu Deus. Olha isso, mano. Meu Deus, que bagulho incrível, mano. Caralho. E eu tô aqui com essa build, que é a buildzinha desse novo killer, tá bom? São os três perks ensináveis, mais o Save the Best, né? Que pra mim funcionou muito bem o Save the Best. Vocês vão ver que funcionou super bem. Eu consegui derrubar os caras muito mais rápido com o Save the Best. Foi very nice. E essa build consiste no Gearhead, que depois que eu bato no Survivor duas vezes, ele sofre sob esse efeito do Gearhead por 45 segundos. Então, toda vez que ele acertar uma skill check, sendo great, sendo good skill check, não importa, enquanto tá reparando o gerador vai ficar em amarelo pra mim, tá ligado? Então, é bem interessante, dá pra saber, se o cara o bagulho ficar amarelo, eu já sei que tem gente ali, tá ligado? Então, é bem interessante esse perkzinho, não acho que seja um perk tão bom não, mas é um perk bem legal. Aqui eu vou com Deadman Switch. Tá bom, que esse perk é o seguinte, gente. Depois que engancho a minha obsessão, esse efeito permanece por 45 segundos. E toda vez que alguém estiver fazendo gerador e a pessoa sair do gerador, esse gerador vai ficar bloqueado pra mim. Ele vai ficar numa hora branca pra mim, tá ligado? Vai ficar numa hora branca pra eu saber que ele tá bloqueado. Até o efeito acabar, ele fica bloqueado até o efeito acabar. Então, é um perk anti-gen aí, pode funcionar muito bem. Dependendo do killer que você tá, talvez, não sei se pra ele funciona tão bem, mas a gente vai descobrindo com o tempo, né? Aqui eu vou com o Hex Retribution, que é o terceiro perk ensinável dele, que você libera no level 40, tá bom? Esse perk é o seguinte, ele é um totem, como o Hex Ruin, como o Devour Hope, é um totem, que se destruir acaba o efeito do perk. Mas é o seguinte, ele é um perk que se você destruir um totem que não está enfeitiçado, você fica sobre o estado de Oblivious por 45 segundos. Oblivious é quando você não ouve o raio de terror do killer, o killer fica sem raio de terror algum pra você, tá ligado? Mas caso você destrua um totem enfeitiçado, ou esse totem próprio do perk, você vê a hora de todo mundo por 10 segundos, tá ligado? Então, caso alguém destrua um totem normal, o cara vai ficar sem poder ouvir seu raio de terror por 45 segundos. Caso você destrua um totem enfeitiçado, você vai conseguir ver a hora de todo mundo por 10 segundos, entendeu? E aqui eu vou com o Save the Battle for Last, que é o perkzinho que vocês já conhecem, né, que eu sempre uso aqui no canal.
E depois que eu hito um survival, eu ganho uma stack, até 8 stacks eu consigo recarregar mais rápido a minha arma. Mas caso eu bata na obsessão, eu perco 2 stacks. Então tem que ignorar a obsessão e inclinar a obsessão pra poder recarregar mais rápido a minha arma. E é uma arma mesmo, né? Eu sempre falo arma, mas não é arma. Isso é uma arma, tá ligado? É, funciona muito bem pra esse, vamos ver que funcionou muito bem, de verdade. Nossa, eu gostei muito das ideias pra ele, eu com certeza vou usar bastante, mano. Aqui eu vou com Tim ou You Can, tá bom? Pra diminuir o cooldown depois que eu erro um tiro. Caso eu erre um tiro, ele tem um cooldown. E esse addon faz com que eu não tenha tanto cooldown assim, eu consiga voltar mais rápido pra poder andar e tal. E aqui eu vou com o Warden's Key, que pra mim é um dos melhores addons pra ele, na real. É, pra poder recarregar mais rápido a minha arma. Tipo, depois que eu dou um hit, eu tenho que recarregar minha arma. Hit não, depois que eu dou um tiro, eu tenho que recarregar minha arma, tá ligado? E aí esse addon faz com que eu recarregue mais rápido. Então é bem interessante, você com esse kill tem que prestar atenção. Sempre tem que recarregar a arminha, vocês vão ver na gameplay. Bem legal, de verdade, mano. E então é isso, gente. Bora pra partida. Ok, bora lá. Caímos no mapinha novo, velho. Meu Deus, eu não faço ideia de como jogar com esse killer. Na moral, não faço ideia. Mano, que mapa legal, velho. Que mapinha legal, velho. E tem como dar tiro. Ah, eu não sabia que tinha que apertar, velho. Que droga. Tem que dar reload agora. Ah, entendi. Calma aí. Olha os outros, não tô vendo nada. Calma aí. Olha isso. Vem cá, querido. Vem cá, querido. Not today, not today. Not today. Ah, consegui dar um hit nele, ó. Tem como levar ele até mim também. Olha isso, que viagem, velho. Nossa, mano. Mano, que... Mano, meu Deus. Que é isso, velho? Que viagem, mano. Eu não fazia ideia de como era esse killer, velho. Eu fiz questão de não fazer ideia, tá ligado? Ele bate com a arma. Entendi, ó. Ah, ele limpa com sangue, entendi, entendi. Beleza, ó. Dá pra recarregar aqui enquanto anda, nice. Tá, ok, ok, ok. Vem cá, querida, tu vai vir aqui agora. Tu vai vir aqui agora. É, vai vir, vai vir. Not today. Nossa. Meu Deus do céu. Que bagulho incrível, mano. Que bagulho incrível. Meu Deus, eu tô muito feliz com esse killer, na moral, velho. Eu tô perplexo, mano. Como é que eu consegui aprender tão rápido, velho? O One eu demorei pra entender. Esse aqui eu consegui entender rápido até... Tem que recarregar aqui, ó. Aqui. Vem aqui. Será que aqui pega? Pega, pega. Ou se pega. Só que ela não vai descer, óbvio. É, mas aí eu deixei ela machucada, tá vendo? Beleza, ó. Ainda tem um cooldownzinho. Pode crer, pode crer. Tem que recarregar. Esse addon é bom pra recarregar, hein, velho. Recarrega bem rapidinho. Vamos ver. Pegar ela de novo. Ai, derrubei, tá vendo? Eu queria acertar ele, mas ok. Dá uma recarregadinha aqui, ó. Vamos pegar esse cara, vai. Vem cá, querido. Beleza. Já deixei ele com o Mand, nice. Nossa, mano, que killer legal, velho. Vem cá, ok. Tem que ter uma mirinha boa, tá ligado? Vem cá, querido. Mano do céu, velho. Que bagulho legal, mano. Meu Deus, velho, eu tô muito feliz, mano. Eu tô falando assim, eu tô muito feliz, velho. Tem gente ali em cima? Tem não. Eu tô apertando shift pra correr toda hora, velho. Porque eu tô acostumado a jogar COD aqui no PC. Eu tô toda hora apertando shift, eu sou uma lenda, né, velho. Será que tem gente aqui pra salvar na parede? Tem um Jake ali em cima, mas ele não vai salvar, não. Eu vou enganchar aqui mesmo. Eu quero saber onde tá. Nossa, eu tô com 5 stacks, velho. Ah, stack conta com o tiro dele também, velho. Nossa, não acertou. Que triste, tá todo mundo ali, ó. Vem cá, querido. Ué, não acertou? Como é que não tá acertando? Faz sentido? Não acertou. Nossa senhora, é difícil. Não é fácil não, velho. Tô tentando ver se daqui dá. Nossa, engraçado, eu tô mirando nele certinho, mas não tá indo, velho. Vou tentar entender. Vamos lá, vou tentar subir aqui. Como é que sobe aqui nessa pemba? Eu não fazia ideia de como era esse mapa novo também, mano. Ok, amiguinho. Tem balance? Aqui tem uma casinha. Ah, tá. Vem cá, querido. Não tem como fazer nada, né? É, não dá, não dá. Ele correu reto aqui. Vamos atrás dele, então, vai. Tentar dar um walk aqui. Ah, ele tacou aqui. Mano, que mapa legal. Que mapa lindo, velho. Meu Deus do céu, que bagulho incrível, mano. Tá, não vou ficar nele, não, acho. Ah, ele não pulou porque ele achou que eu ia... Aqui é cheque! Meu Deus, isso aqui é cheque! Achei que ele ia sair pulando. Ficou pra cá, vem pra cá e pula aqui. Nice. Tentar dar o beijo, talvez? Nope. Entrou no armário.
Mas ele não tinha, não tinha DS nem nada não, é, vamos pegar ele então mesmo. DS ele não vai ter, com certeza. Não tava nem no gancho esse cara, eu acho. Eu acho que não, velho. Ok, vai, vamos ganchar nesse gancho. Nossa, mano, eu tô muito feliz, velho, na moral. Que killer legal, velho. Que mapa lindo também, mano. Tem gente falando que tá escuro, eu não achei ele escuro, não. Eu achei normal o mapa. É um pouquinho escuro, mas nada tipo, oh meu Deus, não dá pra jogar no mapa porque ele é escuro, tá ligado? Não tem isso. Mano, que legal, mano, vai ter muito vídeo com esse killer, na moral. Gente, ele tem. Ah, será que não tem alcance? Nossa, eu quase acertei, mano. Eles vão acabar aqui provavelmente, não vai ter jeito não. Vou tentar subir pra eles não acabarem. Ah, não passa aqui não? Bugou. Ela desceu, ela pulou a janela aqui, ó. Então ela correu pra cá, oh yeah. Ok, aqui dá pra tentar fazer uma coisa. Ah, bosta, droga, tá, tem como, pera aí. Ok. Ok, consegui dar aquele hitzão, nice. Tu vai vir aqui agora, querido? Ah, tu vai vir, ah, tu vai vir. Ah, tu vai vir aqui. Teve damage nele é bom, hein, mano. Tu dá um porradão, depois puxa com a arma, tá ligado? Muito interessante. Ele não dá um tiro, né, ele... Calma aí, tem um cara ali. É, eu ia atirar, só que eu tô bagulhado. É, não tem nem como subir aqui sem ser normal. Acho que não tem como, não. Será que ele vai acabar? Se ele acabar, vai ser até bom pra mim, porque ele vai estar pertinho de mim, né, velho? Hello, amiguinho! Ok. Recarregar bem rapidinho aqui, já recarrega, beleza, mano. Eu vou quebrar aqui mesmo, vai. Vamos ver como é que ele quebra. Ok, um cara ali já morreu, velho. Vem cá, amiguinho, tu vai vir aqui agora. Tu vai... Ah, tem que ficar apertando o M2, ó. Haha! Not today, no. Not today, naranana. Not today, na. Ah, que delícia, mano. Meu Deus, que bagulho incrível, velho. Eu amei, eu amei. Pena que não vai dar pra jogar duas partidas nesse vídeo, mano. Mas... porque, tipo, tá demorando absurdamente. Mas, gente, vai ter muito vídeo com esse killer. Esperem que vai ter muito vídeo com ele. De verdade, eu amei esse killer. E, ó, que eu nem gosto muito de killer que seja lerdo. Porque ele é 4.4 de velocidade. Ao invés de ser 4.6, tá ligado? Nossa, achei que era alguém, velho. Ele chutou aqui, beleza. Tem um cara lá no gerador, ó. Mas como eu gosto de jogar FPS, eu achei ele incrível. Ah, tem que recarregar aqui, ó. Não pode esquecer. Vou salvar aqui embaixo já. Ok, vamos mirandinho aqui, ó. Vem cá, querido, tu vai vir aqui agora. Ah, bateu no outro, ok. Ele se enfiou na frente, pode crer, faz sentido. Dá aquela recarregadinha, esse addon aqui é um dos melhores pra ele, já vim. Ah, vem cá, amiguinho, vem cá, amiguinho, vem cá, amiguinho. Ah, não vai dar. Ele conseguiu soltar, que droga. Mas a vida tem dessa. E tem um cooldownzinho, ó. Quando o cara se solta, faz sentido. Eu tô com... qual totem eu tô? Assim, um perk de totem, eu nem sabia. Nossa, olha esse totem! Meu Deus... tipo, é porque eu vou explicar os perks pra você. Eu expliquei pra você no início do vídeo, né? Mas eu ainda não gravei o início, então eu não faço ideia de como os perks funcionam, tá ligado? Não faço ideia, velho. Tô descendo aqui embaixo. Ok, descendo aí em cima que é de complicado, né? Vem cá, amiguinho. Vem cá, amiguinho. Vem cá, meu. Tu vai vir aqui. Tu vai vir aqui. Ah, ele conseguiu soltar, que droga. Ok, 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 ok. Ele ficou aqui, será? Não, não ficou não. Foda é que ele pega muita distância depois que se solta, né? Isso é complicado. Mas não tem problema não, é a vida. Vê se ele vai passar ali. Ah, ele passou, mas eu atirei errado, droga. É bom dar umas arriscadinhas, né? Com esse killer é legal, velho. Não entrou aqui não, acredito. Ah, também errei aqui, ó. Não atenta, não atenta. Acho que tem mais alguém aqui, velho. É, tô vendo o rastrozinho aqui, ó. Ah, não, mas acho que é o rastro próprio dele mesmo. Do Jake. Eu toda hora tô apertando o shift, velho. Porque parece muito que eu tô jogando um COD, eu juro pra vocês. Parece que é o modo zombies do COD aqui, tá ligado? Que eu jogo bastante, pra quem não sabe. Parece muito modo zombies, tá ligado? Mas é incrível, ainda mais que é um mapinha novo, né, velho? Caralho, mano. Ok, tem um cara ali, ó. É, eu não sei se os tiros vai tão longe. Eu não sei como é que é o range ainda, tem que descobrir. É a primeira vez com esse killer, eu não fazia ideia de como ele funcionava, tá ligado? Será que ela só correndo pra cá mesmo? Não, tá ali, ok. Como é que desce aqui? Tem uma janela aqui, ok. Mano, mas eu amei esse mapa, na moral. Que mapinha legal, velho. Tem que explorar bastante ele. Eu sei que ela correu pra cá agora. Cadê? Ah, tá vendo? Tô vendo o rastrozinho dela aqui. Só que no... isso aqui parece uma dead zone, velho. É, eu tô vendo o corvo voando ali, ela tá pra lá, ó. Correu pra cá, ela tá na pallet aqui? Tá aqui na pallet. É nice. É obsessão, né? Perdi 4 stacks, mas é a vida. A vida tem dessas. Pena que eu ainda não li, eu não li sobre os perks, eu tava tão empolgado pra jogar com ele que eu não li sobre os perks no início, tá ligado? Ah, eu não sei como é que funciona e tal. Mas é a vida, né, mano? It's life. Ok. Foda que eu tô sem barbecue, né, mano? Ah, o cara ali. Será que chega? É, acho que não chega ali não, mano. Eu acho que não, véi.
Será que ele vai ficar por aqui? Se ele vai dar... Ele tá vendo... Tá, tem um gerador pra lá que tá bem feio. Ah, esse aqui, ó. Quase acabando. Tá bem que tá bloqueado. Ele tá bloqueado. Por que que tá bloqueado? Não sei. I have no idea, mano. Não tem nem como chutar o bagulho. A lenda, velho. Ah, ele desviou na hora. Que droga. Achei que ele ia tentar desviar. Mas na hora que eu tirei, ele desviou mesmo. Tá beitar ele aqui. Beleza, conseguimos beitar. Vem cá, amiguinho. Tu vai vir aqui. Tá, tu vai vir. Ah, tu vai vir aqui. Mano, que delícia, velho. Muito bom, mano. Que incrível, velho. Meu Deus do céu, mano. Muito bom, muito bom. O save the best pra ele é bom, hein, velho. O save the best é muito bom pra ele, mano. Eu recomendo, hein. Ok, mais uma killzinha. Ah, tem que recarregar. Ele vai acabar. Eles vão acabar. É, já sabia. Tava muito avançado pra não acabar. Quase que eu peguei ele no ar, hein, velho. Mas foi muito quase. Nossa senhora, será que não pega range? Porque eu acho que eu tô acertando, velho. Aqui, aqui ele tá ferrado. O que que ele vai fazer aqui? Ah, droga. Vou chutar, vou. Aquele usou dead high, mas não deu tempo, né? Que é not today, não. Not today. Beleza, recarregar aqui. Mano, que incrível esse killer, na moral. Eu fiquei a gameplay inteira falando assim, meu Deus, mas é porque tipo, foi minha primeira impressão, tá ligado? E no mapa novo também, velho. Mano, eu amei esse killer. Pelo menos por agora eu tô gostando muito dele. Pode ser que depois eu mude de ideia, né? Mas é... Difícil, ele é um killer pelo menos divertido. Não sei se ele é tão forte, assim, não. Mas ele é bem divertido. Ó, a porta é diferente, ó. Que viagem, mano. Que viagem, a porta é bem diferente. Será que ela tá lá abrindo ou ela vai salvar o cara? Ela abriu lá. Será que ela vai voltar pra salvar alguma coisa ou vai só vazar mesmo? Queria muito tentar puxar ela, ela vazou. Queria nem saber, mano. Ó a porta como é. Que viagem a porta, velho. É bem diferente, ó. Nice, mano. Nice one. Olha que coisa linda, meu Deus. Caraca, mano. Eu tô muito feliz, velho. Eu tô muito feliz com esse killer. Na moral, que killer incrível. Que killer incrível do Deathslinger, mano. Muito bom, de verdade. Espero realmente que vocês tenham gostado dessa minha gameplayzinha. Foi a minha primeira impressão. Não tinha jogado com ele nenhuma vez. Eu poderia até trazer outra partida com ele agora, né? Porque geralmente trago duas. Mas, mano, demorou demais pra achar. Então não acho que compensa. Mas relaxa que vai ter muito vídeo com esse killer no canal, fechou? Espero realmente que vocês tenham gostado, tá bom? Essa minha gameplayzinha do mapa novo, killer novo, tem muita novidade vindo por aí. Eu vou fazer a livezinha, porque esse killer não sei se vai ser hoje, se vai ser amanhã, mas eu vou fazer a livezinha, fechou? Fico por aqui, eu vou pedir pra você avaliar o vídeo, me deixar um comentário e se inscrever no canal se não for inscrito, beleza? Eu vejo vocês no próximo vídeo. Um abraço.